Já até tenho quem quer testar a estratégia do Cold. O Júlio Zig, que ganhou o sorteio de ontem. Ó, guys, o que consiste a estratégia de Cold Master? A estratégia de Cold Master, que para, pelo visto, vem dando muito certo, é o seguinte, olha só, vocês podem ver que quando ele perde a batalha, ele perde 10 dólares, 13 dólares, às vezes 1 dólar, 1 dólar, 8 dólares, 11 dólares. Só que quando ele ganha a batalha, ele ganha 115 dólares, ele ganha 117 dólares, ele ganha 337 dólares. E no que consiste essa estratégia? É na caixa Easy Knife com batalha. Batalha contra bot. Só que antes disso, ele tem que skipar 10 heads na casa dos 7%, né? Tanto é que ele tava buscando o head, os 10 heads, não tava conseguindo. Ele ganhou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele ganhou 10 vezes. Aí que ele, sim, ele conseguiu skipar e perder. Ele queria perder as 10 vezes. CSGO.net, cupom sonho. Vamos depositar aqui 100 dólares na conta do Júlio. E vamos tentar fazer aqui essa estratégia. Vai entrar 135 e a gente vai conseguir fazer bastante. Vamos conseguir repetir bastante essa estratégia. A gente quer que uma das vezes dê bom, pelo menos. E o sorteio mensal do mês de novembro está histórico. Simplesmente uma M4A4 HAL com dois adesivos dourados, um do Fer e um do FNX, mais uma M4A1S Welcome to the Jungle e 11 facas autotrônicas, incluindo Karambit, Butterfly, M9, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 75 mil reais. E para você participar, basta depositar no CSGO.net utilizando o cupom sonho e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Primeiramente, eu vou fazer exatamente igual o Cold fez. É skin de 1 dólar. 6% mais ou menos, né, Cold? 10 red. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. Eu vou amassar esse Nemo da Deep Web. Não, só pra começar assim mesmo. Puta, perdemos. É, o Nemo é forte, velho. A intenção é a gente ganhar a faca e os bots não. Na verdade, a intenção é todo mundo ganhar a faca, mas a nossa faca tem que ser a mais cara. Aí, ó. O bot Albert ganhou. Só que aí, nós não ganhamos, então foda-se. O bot Albert ganhou um monte de merda. Agora ninguém ganhou. Nós ganhou. Tá bom, voltou 2 dólares, velho. Pelo menos voltou algo. Foda que nós ganhou. Não veio a faca, né? Ah, é isso que precisa acontecer pra forra vir. É isso que precisa acontecer pra forra vir. Só que aqui nós tínhamos que ter ganhado uma faca mais foda ainda. Tipo o que o Cold ganhou. O Cold ganhou uma faca de 250 dólares. E o bot ganhou uma faca de 100 e poucos dólares também. Só que ele levou a faca dele e a do bot. Se a gente tivesse ganhado alguma faca mais top que essas duas, a gente teria levado as 3. Vamos ver. Às vezes essa estratégia só funciona com o Cold também, né? Ele faz essa porra faz tempo. Só que a situação tá ficando tão complicada. E ganhamos de novo. A situação tá ficando tão complicada que eu não quero nem roubar do bot mais. Agora eu tô querendo só... É. Aí o bot Bob, mano. Aí dá pra fazer mais uma batalha, velho. Ô, Cold, essa porra só funciona contigo mesmo, viu? E o mais inacreditável é que tu ganha até as facas dos bots, velho. Não, calma lá então. Eu vou tentar de novo, Foda-se, aqui eu tô pela ciência. Não tô nem pensando em profit mais. Aqui eu tô apenas pela ciência, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Filha da puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Chama os bot.
Tá lá. A gente... É, se bem que a gente ganhou uma faca mais barata, né? Não dava nem pra pedir pro bot ganhar uma faca também. Senão ia dar fumo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ninguém ganhou a faca. Então aqui agora, mesmo perdendo, continua skipando. É isso, né? É. Creio eu que seja. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não veio. Volta pro Skipas. Mano, talvez o certo não seria ganhar uma faca, vamos parar? Talvez, né? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Caralho! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Não veio. Eita porra, alguém ganhou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu ia esquipar os 13 que vocês tinham falado pra esquipar 13, pô. Não, vamos seguir a cal do Cold. Cold é o detentor da estratégia. É 10 e chapuleta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. E é agora? Veio faca pro desgracento do Bot Shark, velho. Agora vamos diretão. Tá. Ah, ganhamos, legal. Guys, então depositamos no total $200 pra ele. Estamos saindo no lucro nessa estratégia doida. God. E aí, imagina só se o bot tivesse ganho uma faca também. É aí que o Cold forra. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Imagina vir outra faca, irmão, aí acabou. Não veio. E ganhamos de novo. Então, guys, ó, o que eu vou fazer? Lucramos aqui na conta do Zig. Eu tinha feito primeiro a estratégia, sem ter total conhecimento da estratégia. Basicamente, eu tinha ido diretão e não era desse jeito que o Cold faz. E aí, depois eu peguei a visão e fazendo mais ou menos do jeito que o Cold faz. Lucramos 100... Ó, a gente depositou 100, perdemos 100 fazendo do jeito errado, entre aspas. Porque podia ter dado certo. Do jeito mais ou menos correto, levamos 253. Então foi 153 a partir do segundo depósito. Considerando os dois depósitos, que foi $200, saímos 53. Sabe o que dá pra gente pegar? Dá pra gente tentar pegar uma luva. Ó, essa luva Mogul, por exemplo, que é azul, e vai combinar com a sua baioneta. Tu quer a Falcon ou... Ó, o Júlio Zig não quer luva.
Black Laminate. Ele quer a Black Laminate, claro. Eu vou pegar o que ele tá querendo. Ele quer uma Alp, guys. Ó, temos a opção de uma Containment Breach ou uma Hyper Beast. Ah, e tem a Wildfire também. Manowar, Hyper Beast, Containment Breach, Wildfire. Putz, pergunta pro chat qual é a melhor. Chat, se você estivesse escolhendo pra você, você escolheria Manowar, Hyper Beast, Containment Breach ou Wildfire? Wildfire. O chat falou Wildfire. Bora de Wildfire aqui pra ele. Então vamos ver quanto que ganhamos pra ele no, na ponta do lápis. Foi essa faca de 871 e mais a Alp de 500. R$1.371. $280. A gente depositou 200. Tá bom que os primeiros 100 a gente perdeu tudo. Esses 280 veio a partir do segundo depósito que a gente fez. Mas o que importa é que saímos bem pra caralho e o inscrito saiu feliz. Final das contas é isso. A única coisa que importa é o inscrito sair satisfeito. Então, guys, csgo.net, cupom sonho. 35% de bônus, ainda participa dos sorteios diários e sorteio mensal. Float 0.11, forte, tá? Falcon Black Laminate Float 0.12. Tá lá, velho. Parabéns, Júlio. csgo.net, cupom sonho. Tamo junto, meus lindos. Gostou do conteúdo? Deixa o like, comenta e se inscreve no canal. É nóis.